Prefeitos de diversas regiões do Rio Grande do Sul participaram de jantar organizado pelo governo estadual na noite desta quinta-feira na 38ª Expo Inter. Durante o evento, 14 municípios assinaram contratos de financiamento do Badesul Cidades, totalizando mais de 19 milhões de reais. Os recursos se destinam a investimentos em infraestrutura urbana, infraestrutura de redes de comunicação e construção de centros administrativos. Representa o fortalecimento das prefeituras municipais, cada vez mais o alinhamento com o governo do estado. No momento de dificuldade, no momento de crise, nós precisamos buscar parcerias para que a gente possa superar esse momento difícil. Nós temos que ter a capacidade do diálogo, do respeito, e através dele a gente buscar alternativas para alavancar e recuperar a realidade difícil que os municípios enfrentam em todo o nosso estado do Rio Grande do Sul. Dirigindo-se aos prefeitos, o governador José Ivo Sartori lembrou da necessidade do município atender a sua comunidade. Eu fui prefeito 8 anos, sem a importância do município, sem o papel que ele desempenha, o papel que ele tem que realizar, porque o cidadão, ele mora no município. Ele não mora no estado e não mora na União. É lá no município que ele vai pedir o que ele precisa e o que ele necessita para a sua comunidade.